domingo. Um empreendedor que morou numa vaga de garagem, hoje fatura alto com camisetas personalizadas. Dormia no chão. A história de um empresário que era analfabeto e virou tema de livro arrumando máquinas de costura. Fazer com amor, carinho, tudo dá certo. Já imaginou fazer uma bicicleta de garrafa pet? É uma peça inteira? Uma rede social onde o empreendedor pode arrumar sócio e até investidor. A Grande Ideia, domingo, 8 da manhã, no SBT.